massa, mano. Fiz uma salada pra comer amanhã. Isso, irmão. Aproveita. Aproveita bastante. É ridículo, cara. A vida é complicada aqui. Não? Difícil. Pô, tu botou um prato que eu não gostava muito. Irmão, aproveita aí. Tentando. Isso. Bota mais granola, cara. Bota por mim. Bota aí por mim. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Por favor. Bota mais um pouquinho de granola aí, por favor. Por mim. Só um pouquinho. Isso, moleque. Isso. Isso, irmão. Pronto, só um pouquinho, já foi. Isso, irmão, aproveita. Aproveita, tá? Tá gostoso? Bom, né? Parabéns, irmão. Tá faltando tato. Faltando tato, irmão. Tá fácil, não? Ué, tá falando... E o mel? Sai, mel. Que delícia, hein? Mamão, granola. Depois de um treinão. É desigualdade. É desigualdade. Beber água, né? Beber água, né? Ah, amanheceu mesmo agora. Mas aqui, não tinha dormido onde? Não sei, mano. O Lollipop, o sono parece mais... Mano, o Lollipop eu não quero, não tô querendo assumir isso, mas o sono do Lollipop é gostoso, brother. Tô com medo do público começar a... Ah, eu vou te boicotar. É, boicotar a gente porque a gente tá dormindo lá, mano. Ah, é. Hã? A gente conquistou aquela terra. Tomara, mano. Tomara que seja... Seja assim interpretado, porque vai que, né? O público só tá dormindo no Lollipop, vamos tirar os caras de lá, bum. Vai não. Você que fez? É, aproveita. Quando eu ganhar a próxima liderança, eu vou te trazer, tá? Eu vou fazer outra pra você, tá? Parabéns, irmão. Você merece, tá? Eu vou ganhar a próxima liderança e vou te trazer, tá? Já? Espero que você tenha tato. Eu vou ter tato. Próxima liderança, quem vai ganhar sou eu, p***. Aí eu espero que você tenha tato. Aí, parada é,
Você vai fazer café, né? Tô vendo. Tô sentindo. Tô sentindo esses. Pô. Não tô mais cansado, café pra você, né? Jessilaine. Eu sou assim, não adianta. Esse é meu jeitinho meio. Eu não tô. Já acordei. Pegar um papel toalha. Comi aquelas. Com botei, não sei por quê. Que isso, que loucura. Acordar. Bom dia! Nossa, eu não. Porra de hoje, pelo amor. Se precisasse, eu. O quê? Falei tudo de novo. Falei tudo de novo. Arthur, rapidinho, faz um favor pra mim. Aperta o botão aí pra ver o que, que acontece, se ele tá funcionando mesmo. Com certeza. Ah, rapidinho. Olha lá ele. Só pra ver se ele tá funcionando de verdade. Aperta ali. Adianta as coisas, vamos. Anda, vambora. Bora, adianta aí. Adianta aí, pra sair logo mais um, pô. É, só pra ver, mano. Só mais um, Arthur. Foi ali, pô. Adianta logo. Poxa, falou? Vida. Já fui. Sabe que eu não resisto. Corro pra ficar contigo. Meu ponto fraco é sua vozinha no ouvido. Vai beber. Me pede pra fazer aquelas paradas loucas que eu faço com você. É, Jessilane. É. Eli, vamos ver, hein? Você acredita que lá na, foi você que foi lá na academia mudar os negócios? Pois colocaram as três bombas em cima da nossa cabeça e o rabinho, o pavio, no nosso... O pavio da bomba no nosso... Acredita, Eli? Não, fiquei passada. E ainda colocaram em cima deles o negocinho com o coração do anjo, assim. Eu falei, olha como é que eles são. Em cima da gente é bomba. Em cima deles é anjinho, coração, amor. A gente tá na m****, viu, Eli? Tá fácil pra gente mesmo, não. Tá fácil, não. Ai, Jess. Tamo lascado, não tamo? As notícias não são boas, são? Não são boas. Eli, mas se eu sair domingo, você vai ter que dar seu nome. Oh, vou dar meu nome ao corpo. Se vira, Eli. Se você sair na terça, eu vou ficar chateada. Faz teu nome, Eli. Faz teu nome. Se eu sair, você tem que ir pelo menos pro top 5, tá? Então, ganha a prova domingo de noite. Nossa. Se vira. Se vira. Meu se vira, Deus. Eli. Faz teu nome. Foge do paredão, se esconde. Faz qualquer coisa. Não deixe eles lembrarem que você tá aqui. Se eles falaram meu nome pra botar em mim, eu falei, eu não, não. Saio da sala, deixo ao vivo pra lá. Não, Tadeu, me recuso. Tadeu, tô cheio de problema. Já, não, chega, Tadeu. Eu não aceito isso. Chega. Cansei de ir pra paredão.